Valendo. Ó, o doido subiu no poste. Aí o cara falou assim: ô doido, desce aí, miséria. Vai cair, vai machucar. O que você tá fazendo aí? Fala, escrava. Eu vou comer goiaba. Ô, miséria, aí é poste. Vai machucar. Eu trouxe ela no bolso. Nossa senhora, pelo amor de Deus, mano. Eu tô sentindo um danado calor, tá arrepiando o sonho. Nossa senhora! Ô miséria, amor! Menino, você é fraco rico, meu filho. Eu sou fraco rico, nossa senhora! Você tá fraco rico, né? Valeu, valeu. Essa valeu.